Salve, salve galera do canal, tamo aí com a galerinha ali atrás, ó. Aí, ó, o Jonas tá aí. Vou mostrar a bikezinha dele aí. Então galera, essa é a bike. Coisa linda. Coisa linda. Uma Gils FRS 2015 14, tá, errei de novo. Uma Suspa Storm, cabe 27,5, pelo que eu fiquei sabendo, galera. Cabe porra nenhuma, pelo que eu fiquei sabendo, cabe. Cabe sim, o Longo falou. Vai ter, vai. Tá, é uma Storm 180mm das novas, 2017. Manopla Haiwan. Freio Shimano 446? 335? 355. Mesa fan. Caixa de direção é qual? GTS. Tá, as coisinhas da Neco aqui. Deixa eu ver o que mais. Pé de vela é um Truvative. Não, tá escrito. Roosevelt. Tá certo? Guia Prowell. Essa coroa aqui não sei qual que é. Eu também sei. Câmbio altos. Trocar por um Z. Cassete Shimano. Cubo é um Mob. Mob? Standard. Tá, um Mob. Disco. Haiwan. Deixa eu ver o que mais. Banco. Que banco é esse? É um velo. Vel? É um velo. Tá. E canote Gils. E a braçadeira Gils. E o guidão. Guidão. Fat Boy. Fat Boy. 700 e quantos milímetros? 790. É isso aí, galera. Ah, não. Trocador também. Shimano. Shimano normalzinho, né? Aquele lá. Aros VMAX. Cubo dianteiro é um Novatec. Pneu RST Hawk. CST. Que é RST. E atrás também. Mesma coisa. Tá bom o pneu ainda, mas não fabrica mais, né? Tem que trocar. Trocar essa porra. É isso aí. Então tá, falou. Fucked and drank all night, acted all alright, had no need to fight tonight. Fucked and drank all night, acted all alright, had no need to fight tonight.